sobre o homenageado da live, que está completando 100 aninhos hoje, em memória, o educador Paulo Freire. Então, vou falar um pouquinho do Paulo Freire para vocês. Quem é Paulo Freire? Quem sabe a história dele? Quem conhece o educador Paulo Freire, que tem uma grande importância para nós brasileiros, que deixou um grande legado na educação e é conhecido internacionalmente? Paulo Freire, o nome dele é Paulo Reglos Neves Freire. Foi um educador e filósofo brasileiro. É considerado um dos pensadores mais notáveis da história da pedagogia mundial, tendo influenciado o movimento chamado Pedagogia Crítica. É também patrono da educação brasileira. Ele nasceu em 19 de setembro de 1921 em Recife, Pernambuco. Faleceu em 2 de maio de 1997 em São Paulo. Paulo Freire foi formado pela Faculdade de Direito de Recife. E ele morreu, né? Já é morto há mais de 20 anos. É educador, ainda é reconhecido em diversos países. Paulo Freire foi declarado oficialmente o patrono da educação brasileira em 2012 e viveu uma adolescência muito difícil. Apesar disso, ele conseguiu concluir os estudos em 1943, aos 22 anos. Ingressou na Faculdade de Direito do Recife. Ele se formou, mas não chegou a exercer a profissão de direito, preferindo dar aulas de língua portuguesa numa escola de segundo grau. Em 1947, Freire, ele assumiu o cargo de diretor de educação do Serviço Social da Indústria, o SESI, no Recife, quando passou a se interessar pela alfabetização de adultos e pela educação popular. Na década de 1950, ele foi professor universitário e concluiu o doutorado em Filosofia e História da Educação. Nos anos 60, Paulo Freire trabalhou com movimentos de educação popular, coordenou o Plano Nacional de Alfabetização com o objetivo de tirar 5 milhões de pessoas do analfabetismo. Seu método, conhecido como Pedagogia da Libertação, tinha como proposta uma educação crítica a serviço da transformação social. Em 1964, Paulo Freire foi preso e exilado. Ele morou nos Estados Unidos, na Suíça, no Chile. Em 1968, escreveu sua obra-prima mais conhecida, A Pedagogia do Oprimido, e retornou ao Brasil em 1980 com a anistia. Ele atuou também em programas de alfabetização de adultos. Foi nomeado secretário da Educação em São Paulo, cargo que permaneceu até em 1991. Freire morreu em maio de 1997. Paulo Freire foi o mentor da educação para a consciência, reconhecido internacionalmente. Eu vou falar para vocês, algumas frases desse legado, desse grande educador Paulo Freire que ele nos deixou. A primeira diz assim: não há vida sem correção e sem notificação, retificação. Ninguém ignora tudo. Se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela tampouco a sociedade ela vai à frente, né? Não é no silêncio que os homens se fazem, mas na palavra, mas no trabalho, na ação e na reflexão. Não há saber mais que saber menos. Há saberes diferentes. Não há saber mais ou saber menos. A saberes diferentes. Mudar é difícil, mas é possível. Então, vamos começar a nossa live de hoje. Já começamos com o homenageado de hoje. Então, vamos ver quem está aí na live para vir falar comigo. Então, eu vou falar para vocês agora qual música marcou minha vida, né? Claro que a gente sabe que não é uma música só que marca a vida da gente. Durante o tempo que a gente, né, nasce, cresce, vive a adolescência, casa,
Tem filhos, né? Vive amores, família, morte, vida, enfim. Durante esse tempo, esses anos todos, a gente está sempre ouvindo músicas, né? Ou nas rádios, ou na TV. E durante um tempo da nossa vida, ou algum acontecimento, tem sempre uma música na época que está, né, no auge, no alto, durante um amor, uma paixão. E aquela música parece que é o tema nosso, que foi feita pra gente, para aquele momento. Então nós temos vários temas, várias músicas temas. Então hoje, aqui, não dá para falar todas as músicas temas, mas vamos falar de uma. Eu vou falar de uma minha. Eu tenho uma música tema que marcou muito minha vida, né? Foi a música Menina Veneno do Hit. Não sei quem lembra daquela música? Menina Veneno, você tem um jeito sereno de ser. Essa música foi uma das músicas que marcou minha vida. Por quê? Naquela época eu tinha 15 anos, eu conheci o meu primeiro namorado, né? Que é o pai da minha filha mais velha. A gente namorou, tinha 15 anos, né? A gente namorou muito tempo, meu primeiro namorado. A gente ficou namorando até ele ter 23 anos. E a música também que marcou durante esse período com ele, eu vou dizer a vocês, né? Então foi esse relacionamento. Quando ele fez 22 anos, a gente teve uma filha, ele veio a falecer no acidente do carro. Aí outra música que marcou durante esse tempo o falecimento dele, que ele tinha 23 anos, eu tinha 18 anos e já tinha uma filha, a gente tinha casado. Foi a música do falecido Cazuza, Codinome Beija-Flor. Essa música nessa época, ela marcou muito minha vida. E durante a minha vida eu tive várias músicas marcantes, várias músicas temas, outros amores, né? Casei de novo, separei. Hoje eu sou solteira, gente, tô solteira. Mas durante a minha vida eu tive muitas músicas temas, músicas que marcaram a minha vida. Agora eu vou querer saber de vocês, qual música?